chefe. Fala aí, moleque. Dá no vício? Vamos que vamos. Olha a calcinha, tá aí? Não, tão vago. Fala, meu mano. Gostei do traje. Ficou maneiro, né? Cadê essa calcinha? Vai com a sala embaixo da calcinha, vai. Ela molhou, filho. Eu não tô falando que ela molhou. Vai ter que comprar o quê? Um caminhão de calcinha pra você. Porra, a garota grande. Palhaça. Caralho, esqueceu de botar só pra nós dois, pô. A live tá rolando, a live tá rolando. Tá geral vendo a live aí, ó. Só que... vou botar pra te seguir, Letrinho. Não precisa soltar aí, mas solta. Oi, oi. E aí, rapaziada? É nóis. Que parte de São Paulo? Tô da Zona Norte. Zona Sul, velho. Vamos lá, cuidado. Já é, pode falar. Que poder abrir. Mano, eu nunca pilotei uma moto, você acredita? Eu gosto. Pô, aí, o dia que você aprender e sentir gostinho, mano, tu não vai querer outra vida, não tem nada melhor, mano. É a melhor adrenalina que tem da vida, é esse dentro na cara que tá perto. É. Mano, eu sou. Quando eu fiz autoescola, eu fiz. Eu pegar a moto. Uma loucura, mano. Tem que botar a granada, né? Na quebrada, né? A granada se amarra, né? Ó, caiu um nego aqui, ó. No E aqui, ó. Droga, é. Caiu mais um amigo aqui dentro da casa, aqui. Caraca, aí, Letrim. Ô, Letrim. Ô, Rodrigo. Me dá cobertura aí, Rodrigo, que o meu, eu vou ter que sair e entrar aqui na parada aqui. Deu ruim aqui. Desarmado. Tomei só bala de 4-5 até agora. Como é que é essa? Peguei um revólver aqui, mas tava sem bala. Aí é você. Já é ruim, né? Ainda sem bala. Pô, aqui nessa casa aqui, ver se eu consigo arrumar qualquer coisa. Tem cara ali, ó. Frigideira. Pô, arrumei um oitão, mano. O cara tá. Ele tava aí nessa direção do W. Eu vi e tirou. Aí apareceu no mapa. Tô vendo o tiro também, ele tá aqui, mano. Só que eu não tô vendo aonde. O W, né? É. Ele tá vendo tudo aí, ó. Tô chegando de jeitão. Vou quebrar tudo de jeitão. Aqui, que tá em cima da casa dele. Em cima? É, tá na parte de cima. Tô aqui embaixo dando tiro. Pode subir que eu tô tanteando ele aqui embaixo, entendeu?
Demorou. Ih, mano, a gente deixou pra pegar lá em cima aí, ó. Pegou, bichinho. Pegou, me pegou. Caralho, tem dois, vem pra cá. Tem dois, ó. Até a camada aqui. Nossa, mano, bugou aqui, cara. Tenta salvar ela aí. Tô salvando ela aqui, mano. Só que eu precisava dar conta de alguém. Cheguei aqui. Pra casa aqui, entendeu? Minha arma. Deixa eu mexer o sangue também. Pô, tô de 8, cara. Tu ainda tá de 12. Onde está o... Essa 12 pra mim, que eu arrebento aí em cima. Onde tá o cara, o Litrim? Eita. Qual posição, mais ou menos? O cara tá... Caraca, tá aqui dentro aqui, Litrim. Dentro da casa aí, Litrim. Aí, desceu. Aí, tá. Aí, tô de 8. Caralho, vai morrer geral, mano. Aí, Litrim, ali vai morrer geral. Para, olha. Morreu geral. Vamos de novo. Aceita aí. Bagulho.